Um conto de fadas perfeito. Série original da Netflix já está disponível na plataforma. Essa série conta a história de Margot, uma jovem ambiciosa que é subestimada no seu local de trabalho. Ela é muito pressionada para sua mãe para se casar com um homem bonito e rico. Ela tenta suprir todas as necessidades do trabalho e quanto dá se relacionar com o seu namorado aquele no qual ela vai se casar. Do outro lado, nós acompanhamos Davi, um jovem sem tantos compromissos que leva a vida numa boa. Ele tem três trabalhos diferentes, ele mora, ele dorme no sofá dos seus amigos em um pequeno apartamento e divide eh, junto com esse casal ao lado de uma criança e ele namora uma jovem bonita, mas que tem umas certas ambições. Margot, devido é, devido toda essa pressão, ela abandona o seu marido no altar, ela tem o medo de não conseguir ser, não conseguir atingir as metas do seu marido, atingir as metas desse relacionamento. Vou corrigir as minhas falas. Ela tem receio de não atingir as metas desse relacionamento de não ser uma pessoa que mereça Está nesse relacionamento e Davi ele acaba sendo largado pela sua namorada, pois ele é um, um cara que vive a vida como uma criança, é um cara infantil. Os dois acabam se conhecendo e criam uma proposta diferente de poderem o ajudar um no outro em suas, em suas falhas para poder ter de volta suas pessoas amadas. É, um, é, um, é, uma, é uma série bem gostosa de acompanhar, tem uma certa, uh, tem uma certa uh, ar de descontração no ar dessa série. Ela é um pouco animada, ela, ela é um pouco divertida na narrativa da história. Esses dois mundos completamente diferentes que acabam se colidindo e que acabam se ajudando e o melhor, acabam se apaixonando. Essa série é protagonizada pela Ana Castilho e pelo Andrew Garfield. Opa, corrigindo, pelo Álvaro Mel. Sim, diversas vezes me lembrou Andrew Garfield. Um ator que eu gosto bastante. E sim, Álvaro Mel lembrou muito Andrew Garfield. Enfim, a Ana Castilho e David Mel interpretam esses protagonistas que tentam consertar suas vidas amorosas, encontrando aquilo no qual eles têm Falta e eles acabam se ajudando no meio de tudo isso, eles acabam se apaixonando. Um romance é, na Grécia é bem romântico, bem romântico, gostoso de acompanhar. E é essa: e, e com alto astral, com muito dinamismo, com boa dose leve de comédia, a gente acompanha essa série apaixonante que acaba aos poucos fazendo com que esses personagens se amem, mas tem toda essa preocupação de terem que retornar para suas pessoas amadas. Esse é o conflito de, dessa história. Das, eles acabam se apaixonando e eles buscam voltar para as pessoas amadas. Mas a, qual que é a mais a grande incógnita de tudo isso é devo voltar para a pessoa amada ou devo arriscar com essa pessoa que está ao meu lado, nesse amigo que está ao meu lado. Se a gente se aproximar demais, será que a gente pode perder a amizade? Será que eu posso perder o amor da minha vida e também perder a amizade? A partir disso, o filme ele acaba entrando um pouco daquele clichê de que é melhor ter um amigo do que falar que eu amo e perder a pessoa que eu mais gosto na minha vida. É, tem um pouco disso, tem um pouco desse clichê, mas eu acho que o, a série ela não perde a mão ao trazer essa questão. Na verdade, é um próprio conflito entre os personagens que é colocado dentro da série. E é isso. O final para mim pareceu um pouco desnecessário. A série ela não em nenhum outro momento ela trouxe uma ela trouxe um, algo mais Poético do que no próprio final. Durante a série a gente acompanha um, a, é, a, a gente acompanha os pensamentos dos personagens ganhando vida, é, a, eles dizendo para os personagens, mas é basicamente uma cena que relata o pensamento deles. Como, por exemplo, ela olha para ele e basicamente diz que eu te amo, mas isso é só um pensamento, pois ela tem o receio de que, se dizer que ama para ele, algo de ruim pode vir a acontecer. Da mesma forma, ele, ele diz que a ama, mas é só um pensamento, ele tem receio disso. Os dois, eles. Acabam tendo o um conflito dos seus sentimentos em dizer a verdade ou mentir para manter é, apenas uma aparência para evitar que se machuquem mais. São momentos que o filme, que a série acaba trazendo de um pouco mais. de um pouco. de uma licença poética, vamos dizer dessa forma. Mas no final é algo que não precisava que eu. Acaba tentando trazer um último conflito nos 45 minutos do segundo tempo, algo que não precisava, como se o próprio. É, como o uma própria dualidade é, ou dois caminhos como os caminhos seriam se ela tivesse feito isso, se ele tivesse feito isso ou se ele não tivesse feito isso o que resultaria em tudo isso Alguns podem até mesmo ficar com dúvidas e chegar a, a procurar aqui no YouTube qual é o final correto da série? É um conto de fadas perfeito. Os dois ficam juntos, os dois não ficam juntos. O que é aquilo que eles trazem no trazem no final, no último episódio? Algo completamente desnecessário. Mas no final das contas, sim, os dois ficam juntos. Ponto final e acabou. É algo desnecessário que a série coloca, como se a Margot saísse é, indo indo em direção ao carro e assim Davi ele não tem a, a coragem de ir até ela e falar sobre seus sentimentos dessa forma, a Margot ela consegue virar, é, consegue dar a volta por cima do seu trabalho, consegue ter voz no seu ambiente de trabalho, muda completamente a estrutura organizacional machista no ambiente de trabalho, colocando outras mulheres. Margot vai para Londres para uma casa dela em Londres, onde tem a oportunidade de conhecer um cara bacana com seu cachorro bonito. É, o cachorro, não lembro exatamente, e forma uma família lá. E aí lá ela olha as rosas, ela, ela olha as flores e vê quão bonitos são as, aquelas flores e que sente saudades do Davi e como poderia ter uma vida boa com o Davi, a pessoa que ela amava. Aí volta e La La Land como só uma metáfora, uma cena de metáfora, e aí. Da, uma cena em que Davi vai ao encontro dela e diz que eu te amo, eu tenho medo, eu tenho receio da gente acabar estragando a nossa relação, ou algo assim do tipo, e aí mostra os dois se relacionando, tendo ali uma casa, o Davi mudando a sua vida, tendo um, não uma casa, mas um próprio negócio, depois os dois vão para Londres e faz uma loja de floricultura ali para ele, enfim, finalzinho bonito mais isso necessário na minha visão, algo que particularmente não estraga a série, a série é boa, tem seu encanto, tem seu divertimento, os dois eles têm química, isso vai acompanhando, tem uns conflitos que aparecem em momentos, em momentos estratégicos, momentos certos para dar um envolvimento na série, para uh, movimentar um pouco a trama e os seus próprios personagens nesse romance, amizade, nessa descoberta de si mesmo, na própria mudança sobre as suas perspectivas, no, de um mundo entrando no mundo do outro. Enfim, é uma série boa, é uma série cantadora, assistam. E se você gostou, deixa aqui nos comentários se você gostou, não gostou, qual ponto você mais gostou e assim vai, tá bom? Vou ficando por aqui, tem mais outro conteúdo para assistir, é, tô, tô com um pouco de pressa, e é isso, pessoal. Até a próxima. Tchau!